Boa noite, família. Essa é a nossa hora da Ave Maria e Espiritualista. Saudações fraternais, queridos irmãos. Que a paz e a luz de Deus estejam com todos vocês. Se você está precisando de oração urgente, deixe o seu nome e intenção nos comentários. E compartilhe este vídeo para que possa abençoar outras pessoas também. Que a nossa Divina Mãe ilumine o seu lar e a sua vida. Reserve agora a sua água e vamos rezar. Querido Deus, pedimos que abençoe todas as mães do mundo, especialmente aquelas que sofrem em silêncio. Dê-lhes força para enfrentar a batalha. O espinheiro ignorado, na dor que os olhos não visitam. Dê-lhes força para enfrentar as batalhas da vida, que elas possam sentir o seu amor e conforto em momentos difíceis. Pedimos também que nos ajude a compreender a importância do sacrifício em nossas vidas, como uma oportunidade de iluminação e redenção. Que possamos trabalhar sem nos perder do amor, sabendo que toda dor é renascimento, toda renúncia é elevação e toda morte é ressurreição na verdade. Que o nosso lar terreno seja sempre uma antecâmara do lar divino, onde possamos canalizar os recursos do serviço a bem de todos, sem cristalizar a fortuna amoedada nos cofres de ferro. Que possamos semear rosas entre espinhos para a colheita do futuro, trabalhando nas sombras de hoje, a fim de que possamos penetrar em companhia do amor na divina luz do amanhã. Que assim seja. Ave Maria, Senhora do Amor, que ampara e redime. Ai do mundo se não fora a vossa missão sublime. Cheia de graça e bondade, é por vós que conhecemos a eterna revelação da vida em seus dons supremos. O Senhor é sempre convosco, mensageira da ternura, providência dos que choram nas sombras da desventura. Bendita sois vós, Rainha, estrela da humanidade, rosa mística da fé, lírio puro da humildade. Entre as mulheres, sois vós a mãe das mães desvalidas, nossa porta de esperança e anjo de nossas vidas. Bendito o fruto imortal da vossa missão de luz, desde a paz da manjedoura, as dores além da cruz. Assim seja para sempre, ó divina soberana, refúgio dos que padecem nas dores da luta humana. Ave Maria, Senhora do Amor, que ampara e redime. Ai do mundo, se não fora a vossa missão sublime. Virgem Maria, Mãe do Senhor, escolhida do Pai, que aceitaste livremente transformar o mundo com o seu sim. Sei da tua grandeza diante de Deus e sei também o quanto é poderosa a tua intercessão. Eu te saúdo, Maria. Eu te exalto porque, como escolhida, não deixaste de ser Maria. Dá-me tua humildade. Mãe da paz, enche meu coração com a tua paz, com o teu amor. Amor de mãe, mas ainda
amor da Mãe de Deus, que nos ama, nos protege e nos ampara sempre. Tão fiel, tão amiga, Mãe, nossa Mãe, Senhora do Amor, Mãe dos mil nomes, nós somos teus filhos e contigo desejamos trilhar o caminho de Jesus. Abençoe-nos e nos proteja hoje e sempre. Ó querida e amada Mãe. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.